Olá, boa noite. Você já está começando a ver o Consumidor em Pauta. Aqui, todos os dias, a partir de segunda a sexta-feira, a partir das 18 horas, você assiste o Consumidor em Pauta e tira todas as suas dúvidas a respeito de direito do trabalho, aliás, direito do consumidor, direito do trabalho. Direito comercial, direito imobiliário, direito de família e direito previdenciário. Todas as dúvidas que vocês tiverem, vocês podem perguntar, que a gente sempre terá um profissional aqui do mais alto gabarito respondendo para vocês as perguntas que vocês mandarem. Tá bem? E as perguntas podem ser enviadas por esses endereços que estão aí na tela. Vocês podem mandar para o nosso e-mail, que ela vai chegar até nós. Podem mandar também pelo nosso WhatsApp, que a pergunta chega até aqui e a gente vai colocando no ar à medida que as perguntas forem chegando. Não precisa perguntar exatamente sobre o assunto do dia, pode adiantar um pouquinho e daí, quem sabe, às vezes a pergunta é respondida mais rapidamente. Graças à equipe técnica da TVE, nós estamos no ar, levando desde o meu escritório e desde o escritório do advogado que vai participar hoje do tema Direito do Trabalho, as perguntas que vocês nos mandam. Mas vocês podem ver esse programa também ao vivo no Consumidor, no Facebook. Vocês podem olhar ali na página do Facebook. E vocês assistem o Consumidor em Pauta ao vivo. Podem assistir também no YouTube. Se não restar qualquer dúvida a respeito de qualquer assunto que a gente trate nesse programa, desculpe, vocês podem acessar amanhã de manhã, 7h30 da manhã, nós estamos no ar reprisando o Consumidor em Pauta. Tá bom? Então está. Já disse que hoje nós teremos direito do trabalho e eu tenho o prazer enorme de ter aqui ao meu lado, ele lá no escritório dele, eu aqui no meu. Tenho o prazer enorme de ter o doutor Paulo Dias, que é um profissional do mais alto gabarito sobre direito do trabalho. Boa noite, doutor Paulo, tudo bem? Boa noite, Machado. Boa noite ao pessoal de casa. Sempre uma grande satisfação estar aqui, Machado. O senhor está em casa ou está no escritório, doutor Paulo? Estou no escritório, Machado, Está no gravando o escritório, programa da TVE trabalhando. As pessoas e acham o vendo. seguinte, que o advogado, tem vida boa, tem vida mansa. Não, doutor Paulo está lá trabalhando e nós estamos trabalhando também aqui, juntamente com ele, para poder levar esse programa até vocês. Como é Já que vai a dizia o nossa ditado, aba né? lá, doutor E Paulo? Machado, já dizia o ditado antigo aqui, não existe almoço de graça, né? Mas pelo menos estamos gravando o programa e olhando o pôr do sol. Nós temos uma vista bonita do Guaíba. Quanto à Que aba, coisa boa. Machado, a aba, graças a Deus, a Comissão de Direito do Trabalho do Rio Grande do Sul, nós estamos indo muito bem com vários projetos, inclusive recentemente fizemos um webinar com duas juízas do trabalho, a doutora Aline Doral e a doutora Maria Cristina, junto com a doutora Natane, que é advogada da nossa comissão, falando sobre o Sejusque e os métodos de conciliação judiciários na busca da paz social, que é o grande objetivo da Justiça do Trabalho, né, Machado? Então, esses eventos, eles são destinados aos advogados, aos acadêmicos de direito, peritos, contadores, e a comunidade que às vezes quer conhecer um pouquinho mais como é que funciona o trâmite da Justiça do Trabalho. É sempre um prazer receber as pessoas nos nossos eventos. É verdade. Eu ando com uma saudade muito grande do Dr. Paulo, do Dr. Diego, que eles têm escritório juntos, e de visitá-los, né, de poder abraçá-los, mas essa pandemia não está permitindo, né? Tomara que agora, no fim de ano, a gente possa trocar um abraço de Feliz Natal e um abraço Com de um certeza. bom ano novo. Que cheguem as vacinas o quanto antes, né, Machado? Para voltarmos a ter uma certa normalidade na nossa vida, né? Se Deus quiser. É verdade, tomara. Bem, vamos lá então, doutor Paulo, as perguntas de hoje. A primeira pergunta é do Júnior, e ele quer saber o seguinte:
Eu queria saber se, quando eu estiver de atestado, quando devo levar para a empresa onde trabalho? Quando deve levar o atestado, é claro. Júnior, quando tu tiveres alguma doença, né, tiveres um afastamento por motivo de doença, primeiro comunique o teu chefe o mais rápido possível. E assim que retornar do atestado, leve o atestado até a empresa o mais breve possível. Se o teu afastamento, Júnior, ele for um período um pouco mais prolongado, além de avisar a empresa, e muitas vezes esse aviso, Machado, ele pode se dar até por digitalizar o atestado, ou mandar uma foto e mandar para o RH. Peça, se esse afastamento for maior, peça para um familiar levar até a empresa o próprio atestado. Isso é importante para que a empresa possa se programar em relação ao INSS, se for o caso, e a própria folha de pagamento. Outra pergunta vem aqui do Passo da Areia, quem nos pergunta é o senhor Guilherme. Ele quer saber o seguinte: é o patrão que escolhe a data que o empregado tira férias? É o patrão, doutor Paulo, ou não? É, Guilherme, é o patrão, sim. Ou seja, o trabalhador, ele trabalha durante um ano, que é o período aquisitivo, e durante o período concessivo, que é aquele período que o trabalhador pode tirar férias, é a empresa que escolhe o período que o trabalhador vai gozar férias. Desde que a empresa avise o trabalhador com 30 dias de antecedência. E, Machado, esses 30 dias, ele serve para que o trabalhador possa se organizar para poder descansar, fazer uma viagem, se planejar. Isso é muito importante. É, se o patrão não avisar antes, depois, olha, a partir de amanhã, ou daqui a 2 dias, 3 dias, 5 dias, tu estarás em férias, aí complica muito, né, doutor Paulo? Porque a pessoa não tem como se programar para tirar férias, mesmo que receba o dinheiro todo. Mesmo que ela receba, ela não consegue se planejar, ou seja, para a Justiça do Trabalho, essa pessoa não conseguiu gozar as férias na sua plenitude, e essas férias, elas são pagas com multa, que é em dobro, né? Então, avisamos sempre as empresas, avise com 30 dias de antecedência, colha a assinatura do trabalhador através do aviso de férias, e tudo estará certo, Machado. A dona Heloísa mora na cidade de Canoas, e ela quer saber, as perguntas estão realmente curtas hoje, que coisa boa, a gente são objetivos, e a gente vai perguntando diretamente para o advogado o que, que a pessoa quer saber. A dona Heloísa, então, que mora na cidade de Canoas, ela quer saber a partir de quanto tempo de trabalho o funcionário passa a ter direito a receber o PIS. Perfeito. Dona Heloísa, o trabalhador ele tem que estar cadastrado no programa do PIS há 5 anos, pelo menos. Ele tem que trabalhar também com carteira assinada para pessoa jurídica, ou seja, o trabalhador doméstico, infelizmente, não tem direito a PIS, Machado. Essa é uma conquista que futuramente tem que ser feita para todos os trabalhadores, somente quem presta serviço para pessoa jurídica. No ano anterior, tem que trabalhar pelo menos 30 dias com carteira assinada, e ainda tem um outro fator importante, que é o teto dos seus ganhos, ele não pode ultrapassar 2 salários mínimos. Aliás, o senhor Robson, de Viamão, ele pergunta o seguinte: se a empresa é obrigada a dar o intervalo de almoço para seus funcionários e de quanto tempo deve ser esse intervalo, doutor Paulo? Seu Robson, o intervalo nem sempre é obrigado. Ele depende da carga horária que o trabalhador faz. Por exemplo, se for uma jornada de até 4 horas, não há descanso algum. Se for inferior a 4 horas, não há nenhum intervalo. De 4 até menos de 6 horas, o trabalhador tem 15 minutos, que é o chamado cafezinho, né, Machado? E após 6 horas de trabalho, 6, 7, 8, enfim, é destinado 1 hora de intervalo. E não é só para alimentação. Nós falamos almoço, alimentação, mas é de repouso e alimentação. São aquelas pequenas pausas, Machado, que são importantes para que o trabalhador possa restabelecer as suas energias e a sua saúde também. É, e o trabalhador também não pode, né, doutor Paulo, ficar muito tempo no serviço,
almoçar correndo e voltar logo, porque tem um tempo muito pequeno. Ele tem que ter uma pausa, pelo menos, para poder digerir aquela comida que ele fez, aquele almoço, aquela janta, para depois, então, voltar a trabalhar. É claro, né? Na verdade, Machado, existem algumas distorções, às vezes. Por exemplo, assim, o trabalhador vai, ele sai para o intervalo, ele caminha 10 minutos até o restaurante, almoça e mais 10 minutos para voltar. Esses 10 minutos de ida e 10 minutos de volta são intervalo. Ou seja, eles não são cortados o intervalo. Eles são intervalo porque o intervalo, como eu falei anteriormente, ele não se destina só a comer. É a pausa que o trabalhador vai se desconectar da relação laboral. Então, o importante é que haja a desconexão. Por isso que aqueles trabalhadores, Machado, que muitas vezes almoçam com o chefe falando de trabalho, que é o caso dos vendedores externos, propagandista e outros promotores, que acabam almoçando com o chefe ou com clientes para falar de trabalho, eles não tiveram a desconexão, mesmo que estejam almoçando. Então, a eles, numa eventual ação trabalhista, são devidos os valores referentes ao intervalo. Às vezes o vendedor que anda viajando, por exemplo, às vezes ele quer fazer um pouco mais de tempo, ou andar mais rápido, né? Então ele passa de um almoça rápido e segue viagem para poder aproveitar o mais tempo que ele tem na estrada. Na estrada. E se for provado numa ação trabalhista que esse trabalhador teve suprimido esse intervalo de desconexão, que é o intervalo do almoço, ele fará jus a esse adicional, esse tempo que foi suprimido dele, que serão pagos numa eventual ação trabalhista. Desculpe, doutor Paulo, estou me alongando um pouco na pergunta aqui, mas estou querendo saber também, aí, a curiosidade minha, o viajante, por exemplo, que no meu tempo tinha muito, viajava e almoçava rápido, mas se ele não tiver um intervalo, ele tem que ter um intervalo normal, igual a qualquer um outro trabalhador? Exatamente, Machado. Se a jornada dele for superior a 6 horas diárias, ele tem direito a essa 1 hora de intervalo. E se ele almoçar rápido, um lanche rápido, e seguir a rota dele de viagem, ele fará jus a essa diferença, se for antes da reforma trabalhista, como se fosse 1 hora extra. Após a reforma trabalhista, quando são essas ações novas, a diferença desse horário que ele não aproveitou para o almoço é cobrado na justiça. Está vendo como é bom esse programa aqui? Esse programa esclarece todas as dúvidas que a gente tem, né? Eu, por exemplo, achei que o pessoal na estrada aproveitava tempo. Olha, vou comer um lanche rápido aqui e vou seguir viagem, porque daí eu ando mais rápido. Não é. Não é bem assim. Tem que fazer o intervalo dele normal, aquele que todo o funcionário faz. Uhum. A próxima pergunta é de um telespectador que pede para não ser identificado, doutor Paulo Dias. E ele quer saber o seguinte: quando é considerado que um empregado abandonou o emprego? Quando, doutor? Que pergunta interessante, Machado. A jurisprudência, não existe nada na lei que fale sobre isso. Existe um conjunto de decisões que foram se consolidando ao longo do tempo. Então, para que seja considerado o abandono de emprego, 30 dias. 30 dias consecutivos onde o funcionário desaparece. Ele não dá os ares, né? Ele desapareceu e a partir desses 30 dias, e desde que a empresa faça um comunicado para que ele retorne ao emprego por AR, ou seja, mande uma correspondência com aviso de recebimento, estará configurado o abandono de emprego. Mas olha só que interessante, Machado. Vamos imaginar uma situação hipotética. O trabalhador faltou uma semana e desapareceu. Durante aquela semana ele desapareceu. E nas suas redes sociais, ele posta uma foto, ou várias fotos, ele estando morando na Irlanda, dizendo: estou trabalhando aqui, estou morando na Irlanda, tenho um trabalho maravilhoso, ou estou a passeio, e como a Irlanda é maravilhosa. Nesse caso, é uma semana de abandono, é abandono de emprego. Porque o ânimo, a intenção desse trabalhador, primeiro que ele abandonou o emprego,
ele está num outro país dizendo publicamente nas redes sociais que lá ele deseja permanecer. Então, a empresa pode ingressar com uma ação de abandono de emprego. É uma justa causa. Interessante, né? E evidentemente que ele não vai receber, mesmo que ele entre com uma ação na Justiça do Trabalho pedindo demissão, ele não vai receber nada porque ele se afastou, foi embora, desapareceu, ele, foi para a Irlanda. Ele se afastou e documentou, né, Machado? As redes sociais, nós falamos ao telespectador de casa, as redes sociais fazem prova como documento. Não adianta o trabalhador chegar e dizer que trabalhava até tarde da noite, ele fazia 4 horas extras por dia, e ele está na faculdade, ainda posta fotos da faculdade, dizendo, olha, faço curso tal, de noite. Ou ele está trabalhando ou ele está na faculdade. Então, muitas vezes, o trabalhador ele faz prova contra si mesmo através das redes sociais. O meu trabalho é estafante, eu não tenho qualidade de vida nenhuma, eu estou num estresse total e depressão. Aí ele posta fotos ao longo do dia, fazendo uma atividade bem bacana, dizendo isso é qualidade de vida. É um contrassenso, né, Machado? Que certamente claro. A empresa que for vigilante, ela vai utilizar isso no processo contra ele. E ainda, Machado, aproveitando a pergunta, que foi muito, muito, foi maravilhosa, temos aquelas situações do empregado que ele não falta 30 dias, mas ele tem faltas reiteradas. Ou ele falta reiteradamente, toda hora ele falta, ou todos os dias, muito seguido ele chega atrasado, ou ele não usa o uniforme da empresa que a empresa pede, e esse pode ser colocado também por justa causa, por desídia. É um descuido, a pessoa é displicente com o trabalho. Então, gente, é só trabalhar direitinho que tudo vai dar certo, Machado. Mas tem que trabalhar direitinho. Doutor Paulo Dias, a gente vai fazer um pequeno intervalo, mas aqui o intervalo é bem pequeno mesmo. É só o tempo para a gente tomar um gole d'água. A gente vai e volta. Esse programa é o Consumidor em Pauta e você está assistindo hoje a gente tratar de direito do trabalho e comigo está o doutor Paulo Dias. E vocês podem mandar as perguntas para a gente sempre por aqui através do nosso e-mail. Eu vou colocar aí na tela para vocês ficarem sabendo bem direitinho o endereço, vocês não vão errar nunca, através do nosso e-mail ou através do nosso Facebook. Vocês podem mandar as perguntas para cá, a gente nem sempre responde todas, mas elas serão respondidas na medida do possível, tá bem? Então, por favor, mandem as perguntas, não fiquem em dúvida. E se não entenderem bem a resposta, ouçam, assistam o programa amanhã, 7:30 da manhã, que vocês vão ser esclarecidos. Caso contrário, pergunte novamente, tá bom? Doutor Paulo Dias, um telespectador que também pede para não ser identificado, ele diz que está afastado do trabalho e o meu médico deu o diagnóstico de síndrome de Burnout. Ele me explicou, mas eu não entendi. Nem ele, nem eu. Ele quer saber o que significa essa doença, doutor Paulo. Bom. Realmente, a síndrome de burnout, Machado, que é uma doença que há poucos anos, ela é bem mais conhecida, né? É uma doença que já tem uma etiologia de muito tempo, mas há pouco tempo se consolidou o entendimento dela. É uma síndrome que é caracterizada pela exaustão profunda do trabalhador, tanto que é conhecida como síndrome do esgotamento profissional. Ou seja, as relações de trabalho, muitas vezes relacionadas a assédio moral, ou a metas exaustivas, ou a maus tratos no ambiente de trabalho, elas esgotam tanto o trabalhador, Machado, que o trabalhador ele simplesmente como se fosse uma lâmpada que vai se apagando. Ele consegue minar todas as reservas psíquicas e orgânicas do trabalhador. Tanto, Machado, que é considerado como acidente de trabalho. É o B91. Uma vez que se caracterize, e existem diagnósticos psiquiátricos que conseguem definir bem essa patologia,
o trabalhador ele passa a gozar de auxílio doença acidentária, ou seja, é um acidente de trabalho. Muitas vezes o trabalhador que dirige dá um apagão, ele pode se acidentar. Imagina no chão de fábrica, Machado, dar um apagão em alguém e essa pessoa pode morrer, pode ter um membro amputado. E aí nós lembramos mais uma vez que o Brasil é campeão de mortes por acidente de trabalho. A cada 3 horas morre um trabalhador por acidente de trabalho no Brasil. Isso é muito grave. Então, a síndrome do esgotamento profissional ou do trabalhador é uma doença muito complicada. Ao nosso telespectador que fez a pergunta, procure uma ajuda psiquiátrica, faça um tratamento para restabelecer a sua saúde. Provavelmente o senhor vai ser afastado e aproveite esse período para se restabelecer, cuidar da sua saúde, da sua família, porque é uma patologia que envolve vários fatores, desde digestivos, psíquicos e neurológicos. Então, cuide da sua saúde. Que coisa séria, viu? E isso, esse programa aqui é esclarecedor exatamente por isso. Porque assim como eu não sabia da existência dessa síndrome, eu sabia por saber de outras coisas, de outro jeito, claro, mas está aí, né? Essa aí é a explicação para que, porque tantos trabalhadores morrem ou se acidentam em pleno trabalho. É devido a essa síndrome, né, doutor Paulo? É verdade, Machado. Que coisa séria. Bem, vamos lá então. A dona Rebeca mora na cidade de Guaíba. Fiquei 2 meses afastada por suspensão do contrato de trabalho e mais 2 meses com redução de jornada e salário, e meu chefe me disse que não receberei o 13º salário. E a dona Rebeca pergunta se isso está certo, doutor Paulo. Claro que não, né, Rebeca? O pagamento do 13º, ele é sempre proporcional à média dos meses trabalhados. Ora, no seu caso específico, houve 2 situações. Houve suspensão, se não me falha a memória, 2 meses, né, onde a senhora não trabalhou, e também houve redução de jornada e de salário. Ora, para o cálculo da média do que vai ser pago o 13º, vão se extrair os 2 meses, né? Só vão diminuir os 2 meses e vai ter uma redução desses 2 meses que a senhora ganhou menos. Agora, o pagamento do 13º é obrigatório. Que coisa séria, hein? Tem gente que Machado, se aproveita da ignorância, às vezes, das pessoas e acaba não pagando mesmo, né? Machado, é mais comum do que se imagina. Tem muita empresa aplicando nos trabalhadores, dizendo, olha, devido à pandemia, não pagaremos o 13º porque nós não somos obrigados. Claro que sim, que porque os meses trabalhados fazem jus a um 13º que vai ser menor, mas ele vai existir. Então é melhor ficar sempre atento, né? Porque os espertalhões andam por aí. Tem uma telespectadora aqui, pede para não ser identificada, mas telespectadora de Sapucaia do Sul, e ela diz que tem uma amiga que ganhou uma ação na Justiça do Trabalho, mas até hoje, depois de 3 meses, ela não recebeu. Ela foi informada que o fato de ter pedido demissão não obriga o ex-patrão a pagar as verbas rescisórias. Acontece que ele nunca depositou o fundo de garantia por tempo de serviço e atrasava em até 15 dias o salário. Que coisa, doutor. Muito bem. É um misto de situações aí, né? O atraso de 15 dias de salário, ele gera, inclusive, um dano moral que deve estar no processo. A senhora tem que analisar, junto ao seu advogado, o que foi definido nesse acordo, nesse processo que a senhora ganhou. Por exemplo, o pedido de demissão, ele faz para não movimente o FGTS. Então, de qualquer forma, a senhora não, se tivesse sido depositado, a senhora não faria jus dele, não poderia movimentar a conta, porque pediu demissão. Agora, o não pagamento do FGTS, ele já pode estar incluído no acordo. Então, a sugestão que eu faço à senhora é, tanto as verbas rescisórias que foram pagas,
quanto o FGTS que não foi depositado, veja com seu advogado se essas verbas já não compõem o acordo. Se não compuser o acordo e não prescrever o período para a senhora ingressar com a ação, poderá ser feita uma nova ação para pedir essas verbas, caso a senhora não tenha dado quitação do contrato de trabalho. Por isso que a escolha do advogado é sempre importante para que não haja... Porque assim, o melhor advogado consegue buscar sempre verbas mais completas, né? E assim como a escolha do médico, enfim, de todas as profissões. Então, converse com o seu advogado e certamente ele vai lhe explicar o que, que aconteceu. Doutor Paulo Dias, eu tive um prazer enorme em conversar com o senhor aqui durante esses minutos e esclarecer os telespectadores. Desculpe ter lhe tirado lá da sua visão maravilhosa do pôr do sol aí do seu escritório, que eu sei que é muito lindo, mas volte sempre. O senhor está sempre, o seu lugar está sempre reservado aqui. Machado, levar ao conhecimento, a informação a todos os lares, já é o pôr do sol ou o nascimento do sol, é sempre um prazer, viu, Machado? Muito obrigado pela oportunidade sempre. Que bom, doutor Paulo. Dê um abraço, doutor Diego. A todos vocês, então, lembrando que amanhã, quarta-feira, eu estarei de volta aqui e vou tratar de direito comercial. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá.